quer filhotes bonitos e saudáveis, Mac Doguinho é a ração completa para seus cães. Rações Mac, alimentos completos para cães e gatos. Olha, eu tenho a minha consciência bem tranquila, agradeço por a imprensa local nos ouvir sobre o assunto e toda vez que fizemos diária, que viajamos, sempre foi para trazer retorno para o nosso município. As leis mudam diariamente. Nós temos vários tipos de vereadores. Temos aqueles vereadores que são vereadores, mas têm outros negócios. Tem outros vereadores que não têm condições de sair. E tem aqueles vereadores que podem sair e vão em busca da informação. E isso tem ocorrido na nossa Câmara de Vereadores. E nós não podemos ser comparados a vereadores que passaram nas matérias da imprensa estadual. Nós vamos a trabalho, nós já demos de retorno para o município com as nossas idas e vindas quase 2 milhões de reais de emenda. Tenho minha consciência super tranquila, o meu mandato, quem vai pagar não é o povo, são de emendas que conquistei nas idas, nas vindas. Hoje nós temos de volta em TAPES CRVA, foi nas nossas idas. Nós temos de volta outras coisas mais que nós trouxemos, como calçamento. Nós buscamos muitas informações e são nisso. Tem vereador que, se tu perguntar o que significa LDO, o que significa LOAS? Tem vereadores que não sabem, mas aqueles que conseguem ir, trazem para dentro da Câmara para discussão, para abertura de um processo que seja ideal para cada cidade. Olha, ele, se tu fores a Brasília, tu vai ver que tu gasta isso assim, ó. Um restaurante tu não encontra por menos de R$80. O hotel é R$300 uma diária. A gente chegou a gastar em um dia que nós andamos em todos os ministérios, aí tu vem meio-dia para almoçar, tu volta. Nós gastamos mais de R$200 em um dia de táxi, porque lá não tem como a gente andar sem táxi. Agora, um vereador que vai em Brasília e ganha R$600 mil para um calçamento, R$500 mil para colocar em postos de saúde, isso é irrisório. Né? A nossa porcentagem é 0, alguma coisa do orçamento. Né? Então, o que não se pode fazer é comparar um vereador justo, um vereador honesto, com vereadores que tiram para falcatruagem. Isso eu estou de acordo. Né? Isso não pode acontecer.